Oi gente, tudo bem? Pra quem não me conhece, eu sou o Romir e você está na Romir Playhouse. Hoje eu vou explicar pra vocês como é que se joga Enquadrados. Enquadrados, ele é um jogo publicado pela Copag, um jogo nacional publicado pela Copag, de dois autores, o Chris Borges e a Thalita Colombi. E eu recebi esse jogo aqui diretamente dos autores. Os dois autores pegaram e me enviaram o Enquadrados para que eu pudesse pegar e fazer um vídeo sobre ele. Ok? E Enquadrados é o seguinte, basicamente, o museu perdeu todos os quadros da nova coleção de arte moderna, vamos dizer assim, né? Só que ele é o seguinte, ele já vendeu tudo, ele já vendeu todos os ingressos, tá todo mundo esperando para entrar. Então o que ele vai fazer? Ele chama os melhores falsificadores do mercado para que eles pegam e façam cópias dos quadros que iriam ser expostos e para que as cópias possam ser expostas e ninguém descubra que nada aconteceu. E você quer ser daí o melhor forjador de quadros, forjando os quadros para colocar lá no lugar dos originais. Tá bom? Em um jogo de velocidade e reconhecimento de padrão. Vamos dar uma olhadinha como é que a gente joga então Enquadrados? Bom, para jogar Enquadrados a gente vai ter estas cartas aqui que vão ser colocadas no centro da mesa. Então você tem as cartas grandes aqui que são separadas em 1, 2 e 3. E cada monte desses aqui você vai dar uma embaralhada e deixar ele em seu próprio montinho. Okay? Além disso, tem essa carta aqui, essas cartas estrelas, são as cartas especiais, só vão entrar no modo avançado, eu vou deixar elas de lado, você não vai precisar delas por enquanto. Você vai deixar a carta de assinatura no centro da mesa, ao alcance igual de todos os jogadores têm que poder alcançar ela, e você define um jogador inicial para ser o primeiro jogador que vai ter esse marcador aqui de jogador inicial, tá? E aí cada jogador vai receber aqui o conjuntinho de cartas do seu falsificador. Então tem quatro conjuntos de cartas para quatro jogadores. Cartas não distribuídas podem voltar para a caixa do jogo e a gente já estaria pronto para começar a partida. O que acontece é o seguinte, cada jogador vai tentar reproduzir algum quadro e os jogadores que conseguirem fazer isso mais rápido vão ganhar pontos por isso, desde que tenham conseguido reproduzir os quadros. Vamos lá, como é que funciona uma rodada? Começando com o jogador inicial, o jogador vai pegar um monte qualquer desses aqui e pegar uma carta para ele, mas ele não vai abrir, não vai olhar ainda, só vai trazer para ele. E os outros jogadores em sequência vão fazer a mesma coisa, podendo inclusive escolher a mesma pilha que ele escolheu. Então, por exemplo, se eu escolhi uma de 1, o outro jogador pode escolher a de 1 também. Assim que todos os jogadores tiverem pego uma carta, aí a gente vai contar até 3. E no 3, todos os jogadores revelam a carta que pegaram. E aí, todos os jogadores simultaneamente correndo contra o relógio, tentando ser o mais rápido possível, todos os jogadores vão tentar montar com essas cartas aqui, este padrão aqui. Então, por exemplo, vamos ver aqui o que eu conseguiria fazer. Eu poderia colocar aquele ali. Esse entra com certeza aqui embaixo. Aí vamos ver isto aqui. Isso aqui entra aqui, perfeito, e aí, deixa eu pensar, você poderia ter isto aqui, aqui, perfeito, desta forma aqui, por exemplo, eu reproduzi este quadro aqui, então eu fiz uma reprodução desse quadro usando 4 das minhas cartas. Okay? Assim que eu conseguir fazer a reprodução do meu quadro, eu imediatamente pego e bato aqui na selfie e deixo minha mão lá. Porque quem bateu aqui, o próximo vai bater em cima, o próximo vai bater em cima. Então isso vai dar ordem com que os jogadores também terminaram as suas, seus quadros. Tá ok? O último jogador sempre, se você estiver jogando em 4 jogadores, o quarto jogador que não conseguiu, vamos dizer assim, terminar ainda, ou se estiver jogando em 3 jogadores, o terceiro jogador que não conseguiu terminar ainda, o jogador que não conseguiu terminar, ele, assim que tiver todos os outros batidos, ele para. Ele não precisa mais terminar, ele teoricamente está fora da rodada, mas isso não quer dizer que ele não vai ganhar ponto não, já vou explicar, tá bom? Então, bateu 1, se tivermos 4 jogadores, bateu 1, daí o outro vem, bateu 2, aí o próximo vem, bateu 3. Bateu 3, aquele quarto jogador pode parar na hora, tá bom? E aí a gente vai fazer a verificação. Todo mundo que bateu aqui, independente da ordem em que bateu, todo mundo vai conferir se realmente fez o quadro de verdade.
Se você fez o quadro de verdade, isso aqui é virado ao contrário e o número que tem no verso vai trazer pontos para você. Isso quer dizer que, obviamente, as cartas 1 são mais fáceis de fazer do que as cartas 2, que são mais fáceis de fazer que as cartas 3, porém as cartas 3 vão trazer mais pontos de vitória se você conseguir fazê-las. Agora, se você errou, ok? Se você errou, fiz assim, eu olhei assim, me confundi, errei. Bom, se eu errei é o seguinte, a carta que eu errei vai para um descarte e junto com ela, se eu já tiver alguma carta de ponto, eu tenho que pegar uma carta de ponto que eu tenha, que eu posso escolher qual que é, e eu vou descartar ela também. Então eu perco a carta que eu fiz, mais algum ponto que eu porventura já tenha. Mas isso não é a única coisa que acontece. Lembra aquele jogador que, digamos que tivesse pego essa carta aqui e não tivesse conseguido fazer, que ele ficou por último, que eu falei que talvez ele ainda ganhasse pontos? É o seguinte, se, porventura, nessa rodada, algum dos outros jogadores errou o quadro dele, errou, além daquele jogador que errou, perdeu o quadro e mais algum ponto, ele fez com que o jogador que não conseguiu terminar a tempo tenha o direito de pegar aquele quadro que ele não terminou, vire ao contrário e ganhe aquilo em pontos para ele. Então, mesmo ele sendo o último, se alguém da rodada errar, ele vai marcar aqueles pontos lá, tá bom? Perfeito, depois que todo mundo pegou e verificou quantos pontos ganhou e fez a sua pilinha aqui de pontos, a carta de primeiro jogador é passada adiante no sentido horário e o próximo primeiro jogador escolhe uma nova carta e assim, consequentemente, todos os jogadores vão escolher uma carta e aí vão novamente construir o quadro o mais rápido possível e, consequentemente, fazer pontos. A gente vai jogar assim até que um jogador tenha atingido no mínimo 12 pontos. E aí quem tiver mais ponto nesta rodada, em que um jogador atingiu no mínimo 12 pontos, ganha a partida, tá bom? Antes de irmos para o modo avançado, existe um módulo que ele chama de modo obra-prima, que é um modo no qual todos os jogadores jogam juntos, uns contra os outros, para fazer o mesmo quadro. E é basicamente o seguinte, o jogador que está com a ficha aqui de jogador inicial, ele vai escolher um monte qualquer, vai trazer a carta para cá e ao 3 ele vai abrir essa carta e revelar para todos os jogadores. E aí todos os jogadores vão competir com as suas próprias cartas a fazer este quadro aqui. Ok? Então todos vão estar fazendo o mesmo quadro. Aí o primeiro que fizer manda para e vai verificar. Se ele acertou, ele ganha a carta com o ponto, e se ele errou, ele perde a carta é descartada junto com alguma outra carta qualquer. E daí o primeiro jogador passa para o próximo, vai poder escolher uma pilha qualquer para abrir e assim por diante. E nesse jogo, cada carta, independente do número dela, cada carta vale um único ponto, e o primeiro jogador que conseguir 5 pontos, ou seja, 5 cartas, ganha a partida. Seria isso se não fosse o modo avançado. O modo avançado vão entrar essas cartas aqui da estrelinha que você vai embaralhar e formar um quarto monte de compra. E ao contrário dos outros montes, desse quarto monte de compra só um jogador pode comprar cartas por rodada. Então o primeiro jogador que comprar uma carta proíbe qualquer outro jogador de comprar desse monte aqui naquela rodada. Os outros jogadores só vão ter que se virar com essas cartas aqui. Tá bom? No 1, 2, 3, todos revelam as suas cartas e vão tentar fazê-las, tá? A grande diferença é que essas cartas especiais aqui, elas além de serem altamente difíceis de fazer, elas também têm sempre 5 pontos com interrogação, o centro e os cantos, que eles não mostram efetivamente o que tem ali. Essa carta só tem um jeito de fazer, só que os cantos e o centro não vai mostrar o que tem. Você vai ter que deduzir o que é que tem ali. Tá bom? Isso vai tornar a carta, obviamente, mais difícil de ser feita. Porém, o risco pode compensar, porque é o seguinte. Digamos que eu esteja com a carta especial e os outros jogadores estejam lá com um 2 e um com um 3, tá bom? Esse jogador aqui fez e bateu. Aquele jogador fez e bateu. Esse jogador fez e bateu. Eu fiquei por último. Bom, se eu fiquei por último, a pontuação daqueles jogadores vai ser exatamente como no jogo básico, ok? Eles vão fazer pontos se eles acertarem e se eles errarem, eu viro essa carta e faço um pontinho apenas, tá bom? Simples assim. Agora, o que acontece é o seguinte, digamos que esse jogador tenha batido, ele fez. Eu peguei e fiz, bati. Assim que o jogador
que está com a carta especial bater, se ele não for o último jogador, se ele bater antes de qualquer outro jogador, a partida acaba imediatamente e todos os outros jogadores que não conseguiram concluir ainda param na hora de fazer a construção deles, o quadro deles. Bom, e aí a gente vai ver se qualquer jogador que tenha vindo antes dele ganha os pontos normalmente. E aí a gente vai ver se ele acertou. Bom, beleza. Se ele acertou, o que acontece é o seguinte. Ele vira essa carta e ela vai fazer um ponto. E todos os jogadores que não terminaram vão entregar as cartas deles para quem está com a carta especial. E essas cartas vão valer pontos para ele, mas não os pontos que estão aqui. Elas vão valer pontos inversos. Uma carta de número 3 vale 1 ponto, uma carta de 2 vale 2, e se ele pegar uma carta de 1, ela vale 3 pontos. Tá bom? Poxa, mas e como é que você vai guardar isso? Que essas cartas estão valendo ao contrário? É porque quando você pega cartas de outro jogador, você guarda elas abaixo da carta especial em um monte separado do monte de pontuação. Então elas vão estar pontuando, mas elas vão estar pontuando essa pontuação alternativa, tá bom? Agora, vamos lá. Esse jogador aqui fez, e aí eu, que estava com o especial, digo fiz. Mas eu vou verificar, esse jogador vai fazer ponto normal, porque ele fez antes que eu. Agora, eu fui olhar, errei. Meu desenho não está correto. Se o meu desenho não está correto, eu vou descartar essa carta aqui, junto com uma carta de pontuação minha, como na partida básica. Só que todos os jogadores, independente se fizeram ou não fizeram, vão pegar as cartas e fazer os seus respectivos pontos de vitória. Então é um risco você pegar, e em nenhuma rodada ninguém é obrigado a pegar essa carta. Podem ter rodadas em que todos os jogadores peguem daqui e ninguém resolva pegar uma carta especial porque não está disposto a correr o risco dela, tá bom? Essa partida com a carta especial daí também funciona da mesma forma, terminou, passa adiante a carta do primeiro jogador e assim por diante, até que alguém tenha também 12 pontos de vitória. Bom, gente, e basicamente isso é Enquadrados. Enquadrados, como eu falei, é um jogo nacional publicado pela Copag, de dois autores, o Cris Borges e a Thalita Colombi, que eles me enviaram o jogo para eu fazer aqui o vídeo. Não foi a Copag, não, foram eles mesmos que me enviaram. Eu agradeço demais aos autores por terem me mandado o jogo para eu fazer o vídeo de regras dele aqui, tá bom? Um jogo de velocidade bastante divertido, que na caixa, para 2 a 4 jogadores, que na caixa está falando de 14 anos ou mais. 14 anos ou mais, obviamente, é para não ter que passar pelo teste do Inmetro. Isso é legislação brasileira. 14 anos ou mais não é a idade recomendada para esse jogo aqui. Na verdade, dá para jogar assim, com certeza absoluta, 10 anos ou mais. E eu chuto que até menos, talvez até 8, desde que daí os jogadores tenham mais ou menos ali a mesma faixa etária, tá bom? Uma partidinha durando aí de 15 a 20 minutinhos, tá bom? Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe de curtir ele. Também não deixe de se inscrever no canal e ativar as notificações, que é quando você clica no sininho que tem ali embaixo. Clicou no sininho, a gente vai avisar vocês sempre que a gente tiver vídeo novo aqui no canal. E a gente tem outras formas de comunicação também. A gente tem Twitter, a gente tem Instagram, a gente tem uma página na internet, romirplayhouse.com. E mais recentemente a gente abriu um Threads, um Mastodon e um Blue Sky. Então segue a gente nessas outras redes sociais também. E se você ficou com alguma dúvida quanto a Enquadrados, não deixe de colocar dúvida aqui embaixo, nos comentários aqui do vídeo. A gente tenta tirar dúvida para vocês, tá ok? Um grande abraço e até a próxima!